Eu fiz um garimpo que, cara, comprei um MacBook e não foi qualquer MacBook. Esse aqui é o MacBook Pro de 2022. Ele tem a mesma carinha ali do MacBook Pro de 2020, certo? É redondinho e tal. Ainda tem aquelas bordas grossíssimas, como vocês podem ver. Mas esse carinha vem embarcado aí com chip M2. Pois é. O chip M2 da Apple. E como sempre, garimpo, preço bom, qualidade ok, e ainda na garantia. Pois é, comprei o MacBook Pro M2 da Apple, de 8 GB de memória RAM, 256 GB de armazenamento. Então, sinceramente, pelo preço que eu paguei, valeu super a pena. Mas por que eu comprei esse carinha? Primeiro, para fazer o vídeo aqui para o canal. Segundo, que eu estou naquela fase de saber se eu fico no iPad para editar ou se eu fico com o Mac e começo a me adaptar a ele. Eu confesso que eu ainda estou mais pro lado do iPad do que pro Mac, mas eu vou tentar, é óbvio. Por mais que ele não tenha a configuração monstruosa de um notebook gamer, é fininho e pequeno e tal, ele tem uma bateria que dura o dia todo, porque o sistema realmente é muito redondo, roda super bem, tem uma autonomia maravilhosa, e querendo ou não, tem um desempenho show de bola, nível computador gamer ou computador topinho para editar vídeo, que é o que eu busco, né? Então, nesses quesitos, ele chama muita atenção. Mas o que geralmente não chama atenção é o preço. Só que esse carinha eu peguei num preço bem interessante. A princípio ele estava por R$ 6.500 lá no OLX. Eu não sei se eu tenho um print, eu vou tentar ver se eu encontro e deixar aqui para vocês, certo? Porém, ao negociar, fechei com R$ 5.400 para ir buscar, porque é numa cidade longe aqui da minha cidade. Beleza, fui, gastei acho que R$ 100 para ir buscar. Ok, ia ficar para mim por R$ 5.500. Ao chegar lá, testei o aparelho e tal, vi que tem uns detalhes na carcaça, coisa que o dono não falou, que o dono estava novo, que tinha sido muito pouco usado. E realmente, ele está com 37 ciclos de carga, que é muito pouco para um produto que foi usado muito tempo. Então, basicamente, ele foi usado pouquíssimas vezes. Então, realmente, batia com essas informações. Mas tinha uns detalhezinhos, como vocês podem ver, a carcaça, que querendo ou não, eu fiquei desgostoso. Eu saí de casa para ir na outra cidade, o cara disse que estava zero, que eu sou muito perfeccionista. Critique quem quiser criticar, mas assim, eu saí, gastei o dinheiro para ir buscar e voltaria tranquilamente sem ele, sem problema nenhum, e ficaria por isso mesmo. Mas eu queria realmente pegar um produto conforme o que ele tinha mencionado lá e tal. E na negociação consegui baixar ainda mais R$ 200. Então ele ficou para mim aí por R$ 5.200, R$ 5.300, né? Porque teve o gasto do deslocamento. Então, sinceramente, eu acho que valeu muito a pena. Eu comprei um MacBook Pro M2 de 8 GB, 256, na garantia, conservadíssimo, na medida do possível, tem esses detalhinhos aí, mas nada que realmente afete o aparelho. E, cara, ele tá muito bonito. E por esse preço que eu paguei, talvez eu não compre nem o chip M1, nem o que vem com o chip M1, que era a versão que eu tinha até acho que começo do ano. Eu tinha um MacBook Pro M1 e naquele momento em que eu vendi o meu foi por R$ 6.500, então por aí vocês tiram. E esse carinha aqui é o M2. Então, ele vale um pouco mais a pena em questão também monetária. E sim, se eu não decidir ficar com ele, eu vou vender, ganhando meu trocado, é óbvio. Pelo menos uns R$ 600 aqui dá para lucrar tranquilamente. Então, eu digo para vocês que foi uma compra realmente muito boa, bem interessante e que eu gostei. É um dispositivo que tem um sistema sonoro maravilhoso, uma tela muito boa, tem leitor biométrico e também tem uma construção impecável, sem contar do seu desempenho. E você, curte esse tipo de tecnologia, esse tipo de produto? Não é geralmente o tipo de vídeo que eu gosto de trazer aqui para o canal, mas eu vi a oportunidade e eu disse, por que não, né? É um notebook que está numa faixa de preço muito alta, mas se você compara para quem quer comprar para editar e você vê os notebooks gamers que você encontra aí, que muitas vezes não dá o desempenho gráfico para edição como esse carinha dá, então sinceramente você olha e avalia e vê que realmente ele está num preço muito bom para essa finalidade. É óbvio que você não vai comprar um carinha desse pensando em, sei lá, só usar para ver internet, até porque só vai ser isso, porque jogar você não vai conseguir. No mais, pessoal, o vídeo era bem breve, era somente isso, mostrar o aparelho, mostrar o preço que eu comprei e para encorajar vocês também a entrar nesse mercado, dá para comprar umas coisinhas bacanas no mercado de usados com garantia como esse. Infelizmente esse modelo não vem com caixa porque é um modelo americano. Eu entendi a questão do cara lá não ter a caixa, porque ele falou que realmente trouxe de fora e tal. Então, primeirinho, o dispositivo realmente está bem bonito, bem bacana e por R$ 5.300. E no mais, pessoal, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até o final. Se você puder curtir, compartilhar esse vídeo com aquele seu amigo que está pensando em comprar um carinha desse para trabalho,
vai que ele curte, né? E ver essa oportunidade de olhar o mercado de usados como OLX, Facebook. Lembrando que eu comprei ele pelo OLX, tá? Então, manda esse vídeo que pode ser que ajude ele. No mais, pessoal, muito obrigado e até a próxima. Valeu, tchau!